pau, você põe tal de alguma coisa, você bloquear ela. Pra você mexer com ela. Então, sabe, depois fica bloqueando, sabe, muitas lados aqui, ó. Sim, eu vou fazer meu cabelo lá. É um pedaço de pau que você quer? Olha o pau. O problema é estar do outro lado. O problema é que te dobrou, né? Agora vai pôr uma parte. Mais pesado. Alô, bichona. A bicha tá criada. Aqui é o Pantanal, galera. Aqui é o Pantanal. Já tá morando mesmo. Vixe Maria. Dá uma vez, senhor. Vem a copa. E a live pra vocês.